E aí galera, sejam bem-vindos ao canal Python Man Vloga. Vlog do Vlog, Ashley. Vlog do Vlog, galera de casa. Boa, é isso aí, hoje estamos chegando já. O desafio do like é o seguinte: antes da Ashley se transformar na princesa da Disney favorita dela, qual a sua princesa da Disney favorita? A Rapunzel e a Elsa. Ela vai virar Rapunzel e eu vou virar a Elsa. Você tem que deixar o like e comentar aqui embaixo. Ó, são dois desafios, like e comentário. Comentar qual a sua princesa favorita. Por isso, hoje o desafio vai ser de 10 segundos. Like e comentário. Valendo o desafio do like e do comentário, hein? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e... Oh meu Deus, eu sou muito malvada, vou congelar essa mulher cabeluda. Essa é a Rapunzel. Rapunzel, você tem uma panela, é verdade isso? Eu tenho uma panela. Vamos pegar e vamos fazer um ovo frito. Então vamos fazer nessa panela picolé. E hoje a gente está aqui já com artes do Pop Playtime incríveis, tá galera? Que a galera fez, ó. Esse aqui é uma arte que eu não entendi o que é essa arte. Ah, o cara fez a arte acontecendo da queda, Ashley. Entendi, mas aquela hora o cara caiu junto com o Hugwug. Deu errado. Caraca, galera, o cara vai montar a caixa e o Hugwug, o cenário mesmo do Pop Playtime. Olha que da hora. Até que é fácil olhando assim, porque ele pegou e imprimiu já pronto e depois só foi colando, ó. Ele pegou um papel que já é feito pra colar. Boa! E depois que... só foi recortando. Será que tem esse papel pronto pra gente fazer? Provavelmente tem, porque galera, senão ele não teria feito assim. Ou será que ele fez? Ele pode ter feito zero também. Pode ser que ele tenha criado esse papel. E olha só, ele fez tão legal, galera, que fez todo o cenário realmente do game. Só que dá um trabalheira gigante. E lembrando, criança não pode pegar nada que corta. Tesoura, essas coisas, não pode mexer. É perigoso. Sempre pedir ajuda para os pais, tá bom? Ah, mas ele também tá usando um estilete e tal, então fica fácil. É, mas o estilete também não pode mexer. Acabei de falar. É muito perigoso. Mas pra ele, que é um adulto responsável, é fácil. Sim. E ó, agora que ele já tá recortou, agora ele vai começar a fazer as dobraduras, galera. Olha só que legal. Ah, ele corta só um pedacinho do papelão pra ele poder dobrar. Ele corta bem pequenininho, pra não quebrar. Eu não conseguiria fazer isso. É, tem que ser bem delicado, galera. A única coisa que tá me incomodando é as unhas dele tá comprida. Tem que cortar a unha. A unha dele tá comprida, tá me incomodando. Vamos ver, galera, ele já está quase terminando. Claro que aqui no vídeo ele deixou muito mais rápido, mas ele deve ter levado alguns dias para fazer isso. Tadã! Legal, legal. Palmas, agora fez exatamente essa cena. O cara caiu junto. E olha lá, será que cai? Nossa, ele cai realmente. Que legal. Vamos para a próxima arte do Hugwug. Vamos ver o que tem aqui. Oh my god. É É uma massinha que ele colocou uma TV montada. Nossa, que legal! O Hugwug sem cara. Ué, eu acho que ele vai montar a cara ainda, hein? Ó. A loja. Ah, que da hora, galera. É de massinha. Nossa, mas a massinha dele tem até uma textura. Ele fez parecer que ele tivesse pelo mesmo, sim, né? Ele tá montando. Esse já fez todos os formatos e só tá encaixando nesse vídeo, galera. É. Mas tá ficando bem legal que tá se misse, né? Tá ficando bem bonitinha. Não, olha o cuidado que ele tem. Ele pega com uma pinça especial, Ashley. Sim. Não é com o dedo. Olha lá, é luva. Nossa, rapaziada, tá achando que é brincadeira? Hoje em dia é massinha? Hoje em dia massinha também é trabalho. Você acha que é o quê? Aí, ó. Tá vendo? Eu acho que tá meio confuso isso. Por quê? Porque a menina, a... Oh my god. Porque não... quem fica é o Foxy. É o Foxy que fica dentro do armário? É, só que no Five Nights at Freddy. Eita, olha lá, ele fez a criancinha com a mão também. Embaixo da coberta com medo. Nossa, muito legal, galera. Muito legal, ficou mesmo legal. Caraca, agora falta finalizar o Hugwug. Vamos ver como que ele vai finalizar. Ai, essa boca é muito cabulosa. Ai, que agonia. Isso. É um monte de dente. É tem um uma monte boca de dente dentro da boca. Isso é agoniante, sabe, galera. Sabe por que ele tá usando luva? Por quê? Porque nos dedos a gente tem esse negócio. Que digital. É digital. Esse inclusive negócio. Eu esqueci esse negócio. O nome. É digital o nome desse negócio. É digital. Daí, por isso, pode atrapalhar pra fazer
Mas ficou muito bom, é verdade. Ficou muito bom. Salve de palmas, então aprendemos pra que a gente usa luva pra fazer massinha profissional. E o próximo, galera, que a gente tem, o que será isso? É um desenho? Tinha um McDonald's, eu tinha ganhado um desse. Mas esse não é de comprar, esse é de fazer, Ashley. Tá maluca? Eu sei. Você acha que comprar é mais fácil, eu acho, do que fazer. É que eu sei como fazer. Olha lá, ele fez também o do cofre. É, só que daí não é do Fred, é do Hugwack. É, realmente. É o mesmo cara que será que a gente reagiu do outro dia, então? Provavelmente. Vamos ver, eu fiquei curioso pra ver aquele que a Ashley falou que ela sabe fazer, que é a luz passando. Esse eu fiquei bem curioso aqui, mesmo. Aqui, ó, você pega um negócio escuro, daí você pega um negócio de vidro e você começa a desenhar. Vidro? Não, é um... Não, é um plástico. Plástico duro. É isso que eu quis dizer. Um plástico duro. É um plástico duro. Vamos ver se realmente é isso. Ele está desenhando verdade por cima do plástico, galera. Olha que doido, é uma, tipo um plástico duro e ele fez uma moldura como fosse um quadro. É, só que ele deixou esse branco pra ele conseguir enxergar o que ele tá desenhando. E propaganda, não esquece, se inscreve no canal e explode o like pra fazer parte da família mais divertida do YouTube. Galera, rumo a 2 milhões, e se você ainda não segue o nosso Instagram, não esquece, o Instagram do pai é qual? @ pai também joga, segue lá, tem várias fotos legais, ó, o editor tá colocando vários vídeos, reels que a gente posta muito legal lá, e você tem que seguir a gente. Se você não tem Instagram, pede pra quem? Patinha, pro primo. Pede pra todo mundo. Segue nós lá, tá bom? Meu Deus, e vamos ver como que tá ficando aqui, Ashley, o desenho dele. Você nunca desenhou um Hugwug tão bem assim, hein, filha? Eu nunca desenhei um Hugwug. Claro que sim, no desafio que a gente postou aqui no canal. Bota pra ver, editor. Olha só como que tá ficando o hug da Ashley, hein? Tá parecendo aqueles hugs dos TikToks que você reagiu, hein, pai? Verdade. Olá, deu certo. Pronto. Sai de pau, eu falei que era fácil. Fofinho, monstruoso. Fofinho, monstruoso. É. Agora vamos ver como ele fez esse aqui, que é o Hugwug dando um soco na mão dele. Ah, eu entendi, eu achava que era só porque ele botou a mão dele em cima da... Nossa, ele vai ensinar até o jogo, Ashley. Ah, jogos? Nossa, até o... Esse Hugwug é muito doido. Vamos ver como que ele fez o Hugwug dando o soco. Esse realmente eu estou muito, muito curioso pra ver como que ele fez. Esse é o primeiro soco, é o soco. É, e ó, pode ver, ele é um artista mesmo. Ele faz aquele desenho, tipo, só com os círculos, qualquer, né? Qualquer desenho decente que você quer fazer, você primeiro precisa fazer um rascunho. Oh, meu Deus. Galera, ela fala tanto como se soubesse desenhar alguma coisa, não sabe nem desenhar um palito de dente. Qualquer pessoa sabe desenhar um palito de dente. É só um risco. Vamos lá, Ashley, ele fez lá o desenho. Beleza, a princípio ele só fez um desenho normal no papel. Por enquanto tudo bem, não tem nada demais, é só um desenho. Um desenho normal, tranquilo, bem feito. E parece 3D, a mão é maior, né? É. A mão é como se ela fosse maior e tivesse vindo pra frente. E o corpinho dele fininho lá atrás, galera. É, fica lá atrás pra parecer que é 3D. Vamos ver agora como que ele vai fazer. Eu acho que ele vai recortar o papel. O que, que você acha que vai acontecer? Que ele vai recortar o papel, é óbvio. Óbvio não, pô. Se fosse óbvio, você tinha feito um pra nós fazer aqui no canal. Uou, try to get to work. Eu errei. Levanta, me segura aí, galera. Viu? Eu não consegui nem entender por que que tinha uma mão em cima do braço do cara. Então, porque ele vai recortar agora aquela mão e eu acho que ele vai colar aqui em cima da mão dele. Eu acho que é isso, vamos ver se é isso. Que acho que não é tão fácil fazer. Se é fácil, faz. Fica criticando o cara. O cara é um artista. Não, eu não falei que novo, era fácil. Ele é um novo pop hangover time. Que mentira, eu nunca falei que era fácil. Você falou que era óbvio, né? Não, era óbvio, ele... Recortou. Falei? Olha lá, agora ele vai colar a mão ali no papel. Ah, e colocou como eu falei por cima. Esse é legal, hein, galera. Esse foi muito da hora. Realmente, esse pra mim foi o melhor de todos. Qual foi o seu favorito, Ashley? Não sei. Não sei. Esse teve ou não sei? Eu acho que não teve nenhum com não sei. Eu acho que não. E aí, filharada, sejam bem-vindos ao canal Pai Também Vloga. Pro vloga. Vloga ou no vloga. Vloga ou no vloga. Ei, chegamos, galera. O negócio é doido. E é o seguinte. Antes da Ashley se transformar em quem? Você quer se transformar? Na Roxanne. E eu se transformar em quem? No monte. No monte, vocês têm que deixar o like. Desafio do like. Quanto tempo a gente vai dar pra vocês deixar o like no vídeo e clicar no botão vermelho de se inscrever? 6 segundos. 6 segundos? Então, valendo! 6! Você consegue? 5! Deixa o like! 4! Ela não sabe contar! 3, 2, 1 e... Oh, meu Deus, olha só, eu sou um monte. Eu sou a melhor! Que melhor? Quem é você? Eu sou a melhor...
Como assim a melhor? O seu nome é melhor? Não. Como é seu nome? Tamara. Tá maravilhosa. Nossa, ela arrasou, gente. Ah, meu Deus. E hoje a gente está aqui com esses reacts incríveis que vocês adoram, que é artes feitas por... pelas pessoas malucas da internet que gostam de fazer arte. Ele voltou. Tem gente que gosta... tiozinho da panqueca. Tem gente que gosta de contar quantas sementes tem no morango. Nunca vi isso. Eu já vi um vídeo disso. Caraca, aí o cara tá empenhado. Aproveita e clica no botão de se inscrever. Se... Todas as indicações. Pra não perder nenhum vídeo aqui do Pai Também Vlog, hein, galera. Rumo a 2 milhões de inscritos. Esse aqui é muito legal, que é aqueles papel que dobra e faz várias coisas. Sim. Muito da hora. Um cofrinho. Um cofrinho. Caraca, esse é muito legal, hein, um cofrinho do Fred. Um monte. Aquele é monte? É um monte. Eita, eu tô me transformando no bicho que nem... Não era lacoste aquele ali? Fui enganado, fui enganado. Vamos ver, galera, agora. 3, 2, 1 e... Começou o desenho. Agora vocês acham que é fácil? Ele ensinou a dobrar o papel do jeito que você precisa dobrar pra fazer aquela abertura muito legal. Esse não é muito difícil não, hein? Eu acho. O desenho mais fácil de fazer, eu acho que é o de Glipuff, se eu ia fazer um desenho. É, faz uma bola rosa e pinta de rosa com dois olhos e pronto. Olha lá, agora ele desdobrou o papel. Desdobrou o papel. Tá vendo? E aí começou a fazer a outra parte ali, ó. A parte que é só robótica. Só robô. Só o robô, por dentro do robô. E aí a hora que ele vai ficar abrindo e fechando, vai ter o resultado final. Vamos ver como vai ficar o resultado? Ó, depois ele passou o canetão em cima. Agora que começou a colorir já, galera. É, esse Fred tá meio assustado, né? Ai, que susto que eu tô. Vamos lá, galera, olha só. Pintou aí por dentro pra ficar mais contraste, ele não pintou. Ele só colocou, tipo, uns tons mais escuros, assim. É, deu mais uns cinzas. Né, um cinza, um branco. E isso vai deixar o legal a hora que abre. É... Eu vou aprender a desenhar. Eu vou tentar fazer hoje o Fred. Tá, a gente vai colocar a foto do Fred e da Ashley lá no Instagram. Então eu sigo o Instagram pra vocês verem nos stories, tá, galera? Não esquece de seguir. Olha que legal. Agora a gente vai ter o resultado. Olha, ele vai abrir, 3, 2, 1. Olha que da hora, galera. E ele recortou ainda. Nossa. O próximo ele vai ensinar a fazer um cofre, galera. Ele pegou um papel simples e começou a desenhar outro Fred. Acertou, miserável. Começou a desenhar o Fred e ó, caraca, parece o Fred tipo de perfume. Ele fez a cabeça quadrada. Tá pintando agora o desenho do Fred. E o que que ele vai fazer, galera? Vamos ver agora. Ele vai recortar, beleza. E vai colocar na frente de uma caixa, olha, já passa até a medida. Isso é muito importante pra você que quiser fazer essas mesmas artes. É, porque tem pessoas que fazem, mas não mostram as medidas. É, daí fica difícil, né? Beleza, pegou uma caixa, colou em cima da caixa e colou a outra parte que ele tinha desenhado quadradinho ali. Cara, é simples de fazer, vamos dizer assim. Uma moedinha, colocou... Maravilhoso, maravilhoso. Agora, o problema é, como que você tira do Fred? O dinheiro? Ó, voltei aqui pra vocês entenderem. Ele desenhou outro papel, daí só a boca e recortou o meio. Tá vendo? E daí ele colou aqui em cima o Fred. E ali ele cola numa caixa normal com revestida de papel pra ficar um pouquinho mais bonita. E por baixo aqui ele colou a boca. Só que ele não mostrou como ele fez essa aberturinha, né? Mas não deve ser muito difícil. Eu acredito. E vocês que gostam de Action Figure, olha o dinheiro, mulher. Você gastou tudo no teu dinheiro. É, tá bom. Primeiro, você tem que saber moldar massinha, ter negócio pra fazer massinha e uma massinha especial. E as massinhas das cores que você precisa da massinha. Para! Montar o Fred, galera. E agora vamos ver o resultado final aqui. Tá lá! Depois de 77 milhões de anos, ele conseguiu fazer o boneco. É, aí fica a questão, você prefere fazer ou comprar, né? Salve, Paulo, o cara mandou muito, galera. E aí, galera, sejam bem-vindos ao canal. E hoje a gente vai trazer os reacts de quem, Sophie? Do Shurik. E antes eu virar a menina gata, mas eu não sei qual é o nome dela. A raposa. Que é a Amy. Aquela rosinha. Você quer virar a Amy? Ela é rosa. É, mas não é um gato. Aquilo lá, Sophie, é um ouriço rosa. E eu vou virar o Sonic, vocês têm que deixar o like em 4 segundos. E se inscreve no canal, explode o like pra gente chegar a 1 milhão e 300 mil inscritos, beleza? Beleza! 4, 3, 2, 1 e... Ai meu Deus, eu sou o Sonic, eu sou mais rápido que todo mundo! Eu sou a Amy! E
Você está pronto para apostar uma corrida comigo? Eu tô! Então vamos lá! 3, 2, 1 e... Vamos lá, Sophie! Hoje a gente vai ver as melhores artes do Sonic, já que tá chegando o filme 2 do Sonic. O 1 é muito legal, tem o Jim Carrey, um cara que eu acho muito legal, um ator muito, muito bom, brabo. Ai, e o cara tá fazendo o que com isso aí? Tá fazendo o Sonic ou tá fazendo a Amy? Meu Deus, quem será que ele tá fazendo? Acho que ele tá fazendo o Sonic. É o Sonic de panqueca, será, Sophie? É, que tem uns negócios, eu acho que é... É, o Sonic. Eu acertei. Nossa, é comida isso aí? Será ou não? Ou é um malvado? É o malvado, Sophie! Oh, meu Deus, galera! Esse filme do Sonic vai ser, se for igual um, vai ser muito legal, hein? Comentem quem vocês preferem, o Sonic ou a... Emily! Que Emily! A Amy! A Amy! Beleza? Comentem que a gente vai estar dando coraçãozinho! E ó... Sala de palmas, o Sonic dele ficou muito bom! Já vi um. Caraca, oh, ficou bonito, né? Agora sim. É, eu já vi um Sonic. Agora se é bom pra nós comer de comida, não sei, né? Vamos pro próximo! Qual será o próximo que ele vai desenhar, galera? Não, se liga, as melhores artes nesse vídeo, os melhores desenhos e comida do Sonic. Olha esse aí. Esse... Copiar ele. Você vai copiar ele? Que é, pra que é do Sonic? E da Mommy Legs? Da Mommy Legs? Oh, meu Deus, quem será que é esse, galera? Eu sei que é o vermelho. Será? Você já jogou Sonic? Você nunca jogou Sonic, né, Sophie? A gente tem que jogar no canal Pai Também Joga 2.0, galera. É, não... Se inscreva lá que a gente vai jogar o Sonic. É, eu não sei jogar nem Sonic, mas eu vou assistir o Sonic 2. Uou! Ficou demais! Peraí, ó, eu já queria colocar um ketchup em cima aí, galera. Um cafezinho e ó. Comer. Deu fome, deu fome. Papai, descobri, sou um Sonic malvado. É, será que ele é não malvado? Não é normal. Eu acho que ele vai aparecer no novo filme, hein, galera. Fiquem ligados. Ué, ele não apareceu no desenho. Oi, olha. Não, no 1 ele não apareceu, Sophie. Oxe, ele só agora... apareceu a raposa. E esse é o Tails. Oh, meu Deus. Meu Deus, ele tá... É a raposinha mesmo, Tails, galera. Meu Deus. Ele não era amarelo? É, ele era tipo meio marrom. Tá diferente, né, galera? Marrom, que... Esse é o Exe. É os do mal, Sophie, meu Deus do céu. Eu lembro, galera, que tinha um jogo no Dreamcast do Sonic que era muito divertido, que era tipo 3D, ele andava na rua e ainda você podia jogar depois, tirar assim do Dreamcast, tipo um cartão de memória e ele virava um minigame. Era sensacional esse jogo, eu lembro que eu joguei muito na minha infância. Olha o que esse cara fez, Sophie, um quebra-cabeça, não, como que é o nome disso? Não é quebra-cabeça, eu não sei. Olha! Mas isso são vários brinquedos com papel que ele fez e ilusões. O que é esse? É, Sophie tem medo daquele, hein, galera. Eita. Eu não tenho medo mais. Agora não tem mais medo? Eu assisti o vídeo e eu fiquei sem medo. Aqui tem coragem. Esse aqui, ele vai ensinar vocês a fazerem todas essas artes. O que eu achei mais legal, com certeza, foi esse primeiro aqui. Porque esse primeiro, ele faz aquele joguinho que você tem que montar como fosse um quebra-cabeça, mas você não pode... Tipo, tirar do lugar. Oi. A Ashley e a Sophie tem mania de todo dia pegar, sentar lá na sala e ficarem desenhando e pintando. É legal. Eu queria fazer aquela boneca, tipo, que faz assim, daí aparece todos os negócios, aparece os botõezinhos. Ah, e ela solta um pum. Não. Ah, você solta um pum de novo, Sophie? Meu Deus. Aí, ó. Essa... Ai, você também. Meu Deus, eu também. Meu Deus, tô aguentando. Não. E não esquece, se inscreve no canal, explode like pra gente chegar a 1.300.000 inscritos. E segue o nosso Instagram, que a gente postou várias fotos legais da nossa viagem aqui, ó. Pra Nova York, essa, aquelas ali. Todas essas fotos estão lá, vão lá curtir, tá? Nossa, mas olha lá. Agora ele recortou e tá quase pronto o Sonic. Você viu? Ele fez com papelão, papel e caneta, galera. Sala de palmas. Muito bom, muito bom. Muito fácil de fazer, pode fazer na sua casa, hein? Agora do... Meu Deus, uma coisa que a galera gosta muito aqui são os vídeos que a gente gravou faz tempo do Among Us Vida Real. E a vovó Cláudia tá passando férias aqui. A gente tá pensando em fazer um Among Us Vida Real especial em Orlando pra vocês, hein? O postor é o verde. Postor é o verde hoje? Ah, gente, e se o dia é de verde? Ah, ontem a gente teve aqui nos Estados Unidos, galera, o dia de São Patrício. E aí quem não tava de verde... Levava beliscão. Você tá de verde, a luz tá aqui, né? Ah, só a luz de trás tá verde.
E o impostor tá de verde. Deixa eu ver se tem uma coisa de verde. Aqui, ó. Não, mas não vale. Verde. Ih, mas aqui tua unha tá tudo suja. Olha a mão da Sophie, galera. Basta a mão. Deixa eu mostrar a mão pra galera. Olha aqui. Tá com a mão tudo suja que eu tava desenhando. Meu Deus, Sophie. Ele fez um Sonic de papelão. Vamos ver como que ele fez esse Sonic. Ou é massinha, será? Eu acho que é machinho. Olha, é ele versus o boyfriend de historinha. Ah. Que da hora! Que é isso, gente? É a loucura. Olha, que assustador esse Sonic. Meu Deus. Você ficou com medo? Ele já tá mostrando agora. Ah, ele fez em 3D no computador. Ah, já sei, galera. É aquelas impressoras 3D, sabia? Ele fez no computador e depois ele imprimiu na impressora 3D. É uma coisa muito cara que tem, mas muito divertida. É, mas eu quero fazer um dia. Você quer fazer um dia? Aham. Vai ter que trabalhar bastante pra comprar uma impressora 3D, porque é caro. A Ashley fez nós comprar... Você já escolheu. A Ashley fez nós comprar aquele negócio de desenhar, a mesa digitalizadora, falou que ia fazer animação. Até hoje... Nada de animação no canal, filha, também, joga. Aí, Sophie, depois que ele fez da impressora 3D, ó lá, ó. Já saiu. E agora, tipo, ele só tem que desmontar. Tipo, uma impressora 3D que faz o coisa virar vida real. Sai do computador. Olha lá como que sai. Agora ele vai remover os suportes da impressora 3D. E agora ele vai pra parte de pintar. Olha que da hora. Não era mais fácil comprar pronto? Eu acho que era mais fácil. Né? Mais fácil comprar pronto. Porque olha o trabalho que ele tá tendo, galera, pra fazer isso. Ele tem que pintar, ele tem que fazer a parada da impressora 3D. A gente já tô gravando, ganhar muito dinheiro. E o resultado... Está pronto ou não tá? Tem que passar a cola ainda. Aê! Eu acho que tem um, né? Gosto no Night Funk, não sei. É o Sonic do Friday Night Funk, galera. Nada a ver, né? E aqui eles fizeram o outro também. Vamos ver qual que é esse outro que ele fez aqui. O outro Sonic, o Sonic Fantasma. Olha lá, olha lá, o Sonic bugado. Olha que Sonic é esse? Esse é o Sonic do mal. E esse artista aqui, galera, olha o que ele fez. Ele montou um cenário inteiro com o Sonic e a sua tropa do mal. Esse é o Sonic do mal. Eu não gosto do Sonic do mal, não. Eu gosto do Sonic do bem, mas não sei porque a galera tá fazendo só o Sonic do mal, né, Sophie? É, tá louco. Eu acho que tem. Você acha que tem o Sonic do mal? É. Olha isso! Assustador! Meu Deus, Debbie. Que Debbie? Debbie para ele. Debbie para ele, não. Corre, Debbie! A gente tem que ver o Sonic, tá maluco? Olha que da hora, galera, essa montagem que o cara faz. Ele faz o desenho e parece que ele tá iluminando no escuro com a lanterna. Esse aqui a gente já viu. Esse a gente já viu. Esse também. Alguns momentos depois. Olha esse aqui. Sonic do mal, Sonic do bem. Sonic do mal. Errei tudo. Esse ficou legal, né? Você precisa de dois papel e ser criativo. Vamos ver como que ele vai fazer isso aqui? Eu vou desenhar um Sonic. Você sabe desenhar o Sonic? Eu fiz um desenho muito bom do Sonic, que era nota de vocês aí de casa. Esse desenho aqui. E eu aí? Tô vendo, mas o editor vai colocar aí uma tá vez. Colocando. E olha o meu dia da vida real. Nossa, Sophie, você é uma artista, hein? Conta notas. Quem desenha melhor, galera? O pai ou a Sophie, hein? E ó, o cara já fez o Sonic do bem. Não é difícil desenhar, é que eu sou ruim mesmo pra desenhar. E aí ele vai... Eu não sou ruim. Ó, depois que ele desenhou o Sonic do bem, ele vai desenhar o Sonic do mal com o mesmo molde. Ó, ele colocou o papel branco por cima e tá desenhando por cima. É muito fácil fazer, você pode fazer na sua casa também, tá, galera? A única coisa que precisa fazer é aprender a desenhar bem. Ficou pronto, Sophie? Agora ele vai dobrar. Aí, que legal. E aí ele vai colocar um lápis pra fazer rápido. Que da hora, só de palmas. E aí, filharada, sejam bem-vindos ao canal Vlog do Vlog. E aí, galera, hoje a gente tá trazendo pra vocês mais um vídeo das melhores, épicas, incríveis artes de pop. Playtime! Let's go, baby! Então já deixa o like antes da Ashley e o pai se transformar no Pop Playtime em 5, 4, 3, desafio do like, 2, você consegue, se inscreve, deixa o like, 1 e pá! Oh, meu Deus, como eu estou azul hoje, Ashley. Eu sou a Kissimissi Rosa. É isso aí, deixa o like, se inscreve, senão eu vou pegar você.
Vamos lá ver essa arte incrível. Oh my god, o que que tá acontecendo aqui? Eu já tenho uma leve desconfiança. Você acha que é montagem? Ih, o Gumball no meio? Ué? Ah, isso é de verdade, ó, isso não é falso. Ah, o Pop Playtime encontrou o Gumball. Eles são azuis, será que ele vai achar que é o pai dele? Ou são amigos só, viraram amigo? Então, acho que amigos não são, né? Nossa, olha que da hora que ficou meu o desenho. Meu Deus. Esse manda muito, hein, galera. O desenho dele tá da hora. Ih, tá com uma pedra. Meu Deus. Que isso, Gumball, tá maluco? Tacou ali a pedra, cuidado. Pop Playtime, cuidado. Ficou preso, avalanche. Oh, oh. Vai virar um boneco de neve. Falei, acertei. Virou um boneco de neve. Acabou. E? Legal. É isso. Só de palma. Esse é de verdade. E ele mostrou que era real. Você viu que teve muitos que era montagem que o editor até fez aqui. Faz de novo, editor. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. É montagem. Isso aqui é uma montagem. Olha esse editor. Fez essa montagem. Oh, oh, oh. Deixa o like. E não esquece de se inscreve no canal. Explode o like. Pra fazer parte da família mais divertida do YouTube. Olha esse aqui. Playtime CEO. Olha, eles fizeram tipo igual no jogo, assim. Que legal, ele fez na vida real. Será que atira também? Muito legal, eu não sei se a mão faz assim. Vamos descobrir agora. Usou canetas. Caraca, galera, ele vai quebrar? Ah, ele é um... Esse cara é um engenheiro. Ele é um crânio da montagem. Ah, não, esse aí já deu trabalho, né, galera? Aí já ficou difícil, aí eu já não tenho negócio desse aí em casa. Ah, daí tem raspar também. É só pra ver, meu, não tente fazer isso. Não mexam com nada perigoso sem um adulto por perto, tá? Não tente fazer, tá? É muito perigoso. Ah, olha lá, o cara... Nossa, o cara é profissional. Esse tem que ter paciência, hein? Ele fez uma tinta, aí ele esquentou... É um cara ou uma mulher? É um cara ou uma mulher, boa, boa, boa dúvida. É um cara ou uma mulher? O que você acha que é? Comenta, é um cara ou uma mulher? Eu acho que é um homem, por causa da mão. Você acha que é uma mulher? Por causa do tamanho da unha. Ah, o tamanho da unha. É, aí não sei, pode ser um cara que toca violão assim. Daí deixa as unhas grandes também. Tem um homem que toca violão, aí deixa as unhas grandes. É. E depois de 1 milhão de horas, até a caneta... Até a mola da caneta ele usou. Nossa, uma de palmas, foi muito bom. Pelo empenho de 24 horas fazendo isso aí. Ah, estragou. Ah, tá de sacanagem, né? Ele já pode colocar pra vender. Olá! Boa! Ele mandou o rug pro lobby. O que está acontecendo aqui? Me Nossa, explica. Que mãos realísticas. O cara faz várias artes, galera. Oh, Fred Fazbear. Ah, é aquele que fez o do boneca. A gente viu. Vamos ver o do Squid Game. Tá fazendo o Huggy Wuggy. É, do Huggy Wuggy. Isso é muito legal, hein? Só que eu fico pensando, como que ele sabe aonde que tem que colocar cada cor, né? Certinho. Sim, ele é muito esperto, esse cara. Olha aí, já saiu a cabeça do bicho. Pronto, assim. Como fosse um negócio simples. Esse negócio de ficar mexendo com coisinha pequena assim, galera. Eu já... Ah, vou quebrar tudo. Olha só que da hora, Ashley. Caraca, que legal, hein? Uau, é o Flash. É o Flash, eu nunca vi isso não, mas a gente pode tentar fazer umas artes com isso aí, hein? Se vocês falarem assim, compra aqui embaixo, a gente vai estar dando coraçãozinho. E daí a gente compra e tenta fazer algumas artes pra vocês, tá? Olha que legal. Mão. Nossa, o cara é brabo. O cara é o gênio das bolinhas... De imã. O Pop Playtime precisa fazer uma dieta, né? Precisa. E também treinar mais um pouco. E também as pernas dele tá muito grande. As pernas dele tá muito comprida. Olha lá. Caraca, depois tem uma animaçãozinha. Oh! Que legal. O cara é empenhado. O cara é... Ah! Meu Deus, pegou a nós. Oh, oh. Ah, olha lá, olha lá, puxou o imã. O imã destrói tudo. Ih, mas ele pintou? Por que que saiu a cor? Não entendi agora. Olha isso. Saiu tipo uma massinha azul de dentro. Ah, eu acho que ele botou dentro do boneco. Será pra dar esse estouro assim? Uhum. Ou será que saiu a tinta mesmo? Já era, o Hug foi pro lobby, galera. Hug foi pro lobby. Aquela risada Hug lembrava o Pateta. Foi pro lobby. Pateta e Hug, tudo a ver. Cabeça da Ashley. É que tinha dado uma risada que parecia do Pateta. Isso. Parece que vai vomitar. E agora, falando em vomitar, uma coisa que você adora, Ashley, panqueca! Eu odeio panqueca. Não, mas hoje em dia você come, não come? Não!
É, ela pegou trauma só porque ela vomitou uma vez quando ela comeu panqueca aqui. Um outro dia, é porque não foi só porque eu comi. Foi porque eu comi, eu gostava. Só que eu peguei vinha da Sofi. E daí aconteceu o quê? A Sofi... Ai, acabou. Entenderam, né, galera? Essa é a história da Ashley. Ashley conta histórias. Olha lá, Ashley, o cara faz obra-prima. Você nunca ia querer uma panqueca dessa da boneca do Pop Playtime? Não. Uma vez eu tentei comer panqueca esse ano e eu quase vomitei. Engraçado que Donald, ela não reclama, né? É ela e o Homer, né? Donald é bom, né? É uma delícia. Salve de palmas! Ficou muito bom, manda pra cá. Manda pra cá que nós estamos com fome, cara. O cara mandou muito. Ele vai fazer um Hug Wug que se mexe. O Hug Wug que se mexe? Olha ali, ó. Ele tá se mexendo. Ele é o GIF. Ele pegou um GIF que ficou fazendo assim, ó. Ih, com a música do Pop Playtime, tá tudo confuso, você não tá entendendo nada. Essa é a música do Pop Playtime do Five Nights at... Quer dizer, do... Nossa senhora. Five Nights at Freddy's com Hug com Boyfriend, meu Deus. É do... Eu esqueci o nome. Friday Night Funk, isso, que tem um mod. Esse daí é o do mod do do Friday Night Funk. Boa, e saiu a panqueca? Saiu a sala de palmas, o cara também é um artista. Ele desenha comidas para nós. Legal, gostei. A única questão é, como que isso daí não começa a se... Tipo, essa massa de panqueca não começa a ficar assim, espalhando? Eu acho que é a temperatura certa que ele já tem ali, sabia? Você coloca a temperatura exata pra ele só dar uma tostadinha, ele não espalhar. Ó, tá fazendo a Kissimmee também. Muito Kissimmee, bom. Kissimmee é o lugar. Kissimmee é o nome do lugar que tem aqui em Orlando. Eita, é Kissimmee? Kissimmee. Mas eles são igual, só muda que um é rosa e o outro é azul, é a mesma coisa. É, então... Né? É, só isso mesmo. Só isso. É a mesma coisa, galera. Pera aí que eu tenho que tirar a ramela, porque meus olhos tá cheio de ramela. Ai, ramela. Pronto, tirei. Aí, tá vendo? A mesma coisa. Ficou idêntico. Ó lá, esquentou, esperou esquentar, virou. E dali. Pronto! Vou mandar pro bucho. Ai, que delícia, eu tô cagado de fome. Imagina, esse cara faz panqueca, só que ele não tem... Só que ele tem trauma de panquecas e também não come as panquecas. É, pode ser, né? Vai saber. Às vezes ele também coleciona essas panquecas que ele faz. Agora coisa nada a ver. Caraca, ele fez até um do Among Us, Ashley. Olha isso. Meu Deus! Caraca, galera, do Among Us aí eu fiquei de cara, hein? Oi, a boca dele é igualzinha. Aham, fez com a língua assim, ah, é. E esse aí é um impostor, galera. Um impostor cabeça de cone. O que é aquilo no zóio dele? Tá piscando? Negócio vermelho? É tipo... Ah, que às vezes nos cenas de anime, quando tá acontecendo alguma coisa... Pra ficar, oh my god, que medo. Daí eles botam esses estrelinhas vermelhas no olho. Faz assim de tortão. Acho que não faz sentido, acho que não fez sentido. Vocês entenderam, galera? É, esse ficou mais ou menos, hein? Ficou queimado, ele queimou demais esse aí. Tá tostado. E aí, galera, sejam bem-vindos ao canal Pac-Man Vlog, Vlog do Vlog! Seguinte, pergunta pra vocês. Vocês preferem o Pop Playtime? Eu, haha. Ou o Boyfriend? Quem vocês preferem? Comenta aqui embaixo que a gente vai estar dando coraçãozinho. Meu Deus, galera, olha só. Hoje a gente tá aqui com os reacts mais incríveis desse mundo aí de Pop Playtime. O que é isso aí? E Friday Night Funk. E tudo mais, batatinha frita. Olha isso aí, ó. Caraca, o cara fez o Friday Night Funk do Pop Playtime com aquelas bolinhas, né? Sim, tem muita coisa que aconteceu na vida, né? Provavelmente foi uma criança que pediu pro pai e daí depois fez, né? Eu acho que não, eu acho que é um cara que tá ganhando muito dinheiro com o YouTube. Com seu empenho, seu. Pra ele ter todo esse empenho de fazer isso aí, ficar muitas horas fazendo e depois tirar foto por foto, ele tem bastante empenho. É. E ficou bom, e ficou bom. Parece que realmente que é o jogo, né? Só que o jogo 3D. Eles podiam fazer isso, né? Um mod tipo 3D do Friday Night Funk deles de bolinha, né? É verdade, eles poderiam fazer isso, galera. Ficaria da hora, olha só. Ó, seria tipo isso, mais ou menos. Tá, mas quem será que vai ganhar? Não tem a tabela ali embaixo, tá não sem tabela. Não tem uma tabela. Mas o Boyfriend tá acertando tudo, então provavelmente ele está ganhando. O Pop Playtime tá errando? Não, tipo, ele acertou. Oh, meu Deus! Ele desistiu de pegar! Meu Deus, ele desistiu de dançar, galera. E foi engolido pelo imã.
Caraca, ele ia comer o boyfriend, você viu? Se liga nessa arte, galera. Olha o que as pessoas estão fazendo. Eu tô tipo, sério, eu fico pensando como tem pessoa talentosa no mundo. Você não consegue nem desenhar um arco-íris, Ashley. Eu consigo desenhar arco-íris, eu já desenhei. Tá bom, sou eu. Caraca, será que esse de comer é panqueca que ele tá fazendo? Óbvio, todas as panquecas são feitas de pra comer. Como que você sabe? Será que não é um quadro? Ele não tá pintando um quadro? Porque é massa de panqueca. Ah, com vocês, Ashley do MasterChef. Agora deu pra ver que é panqueca lá. Agora ele vai, vai esquentar, vamos ver? Ah, muito satisfatório esse vídeo. Ui, que agonia, cheio de bolinha. Eu odeio quando tem coisa com bolinha, tipo, coisa de abelha. Ui, colmeia, que agonia. É muita agonia. Ó, só de passo, ele ficou sensacional. Foi agora tomar um bronze. Caraca, ficou muito bom. Vamos ver o próximo, Ashley. O próximo é o Pop Playtime. Pop Playtime é a boneca. É o hug. É a Kissimissi. É Kissimissi, é verdade. É a namorada do Pop Playtime, do hug. Eu confundo. Galera, pra mim é tudo bicho azul. Esse é o bicho rosa. Aquele era a boneca. Esse é o bicho rosa que vai virar panqueca e a gente vai, ó, comer e passa, ficar barulhinho, é cheiro. Imagina você for no restaurante. Deve ter um restaurante. Tem que pesquisar um restaurante em Orlando que faça isso. É, deve ter algum restaurante que faz panquecas personalizadas. Aqui em Orlando tem tudo, galera. Olha! Sai de paz, ficou muito bom. Sai de paz, galera. Muito bom. E tem restaurante de anime, a gente vai levar vocês lá um dia aqui fazendo vlog aqui. Se você quer, comenta aqui restaurante. Se você quer que a gente leve também, faça vlogs de restaurante, leve vocês pra conhecer um restaurante de anime que tem aqui, tá bom? Agora o Hug Wug bugado. Como assim bugado? Porque os olhos dele e a boca tá muito junto. É verdade, meio bugado mesmo. Tava melhor que Kissimissi. Kissimissi tava mais certinho, né? Aham. Galera, não esquece já de deixar o seu like, se inscrever no canal aqui, ó. Clica no botão de se inscrever-se. No sininho, clica em todas as notificações. Pra gente chegar logo a 2 milhões de inscritos, tá? Contamos com vocês. Bora lá. Quem que será que vai ficar melhor? Vamos ver, hein? Ah, esse ele fez diferente, ele fez redondo. Eu não lembro da Kissimissi. Eita, fez... olha! A boneca do Squid Game tá ali atrás. Ah, é verdade. Será que é os bugou próximos? Bugou agora. Bugou a edição dele. Mas ficou muito bom, hein? Muito bom. A questão é, será que é gostoso essa panqueca? Tipo, será que tem sabor de azul? Tipo, sei lá. Sabor de azul? Como é o sabor de azul, pai? É aquele frutti. Tutti-frutti. E olha só, qual que você achou mais bonito, Ashley? Kissimissi. Eu mais gostei da boneca. Ih! Tá faltando um, Zé Paulo. O Huggy Wuggy, ele comeu, e galera. Se ele comer ali, daí o Pop Playtime, o Huggy Wuggy aparecer? Aí já era, Kissimissi, já era. Vai aparecer o Huggy Wuggy, tô será? Avisando. Será que vai aparecer? Acho que vai aparecer ele. Não. Qual que você mais gostou, galera? Não esquece de comentar aí qual foi o seu favorito. Olha esses caras que desenham folha por folha. E depois vai fazendo assim, ó, passando o dedo e vai fazendo uma história. Isso eu acho sensacional. Olha isso. Um pegou, atacou o outro que tava assistindo o outro, atacando o outro que atacou ele. Muito doido. Ó, o cara tá tentando completar a missão do Pop Playtime, enquanto o Hug tá brincando com os bonecos. Tá brincando. Um dinossauro beijando um gato. Todo sentido. Mas, ó, é uma história. Eu te amo. Cara, não, ele fez várias histórias, ó, várias, que aquele papel só não deu, hein. Será que é verdade isso aqui ou é edição? Eu tô achando que é editado, hein? Eu tô achando que esse aqui é montagem, galera. Essa mão tá meio falsa, ó. Eu vejo alguns que eles pegam e daí, tipo, eu tenho certeza que alguns eles imprimem. Porque eu vejo, tipo, uma animação que eu já vi antes. É daí verdade. Eles pegam e vão imprimindo de pouco em pouquinho. E aí, galera, verdadeiro ou fake? Comenta aí. Caraca, o cara fez um jogo incrível! Que legal! Ah, ele vai ensinar a gente a fazer esse jogo. Olha que da hora, galera. Até de centímetro por centímetro. Caraca, esse é bem específico, hein? Ô, Lester, você que gosta de montar as coisas, tá aí. Eu gosto de montar coisas. Um desafio pra você, ó. Fazer junto com a sua mãe, que também adora montar coisas. A mãe montar móveis aqui em casa, ela que gosta de fazer as coisas. O único móvel que tá faltando é minha beliche. Então, beleza. Então, vamos parar esse vídeo lá e montar agora. É, vamos lá. Adeus, galera. Mentira, mentira. Não vamos, galera. Olha lá, caraca, ah, ele colocou um palitinho, aqueles de espetinho de comer. Ah, a gente tem esses
palitinhos aqui em casa. Olha aí, já vai dar pra você fazer, Ashley. É, mas cadê a caixa de papelão? Caixa de papelão ele montou, não montou? Ele fez uma do zero praticamente. É, ele pegou uma caixa de papelão, cortou e depois foi fazendo. Tem várias, dá pra fazer com várias aí, ó. E aí ele fez o desenho, que é o desenho mais fácil de fazer, que ninguém conseguiu fazer direito aquele dia, no nosso desafio. Eu fico pensando, eu nunca sei acertar a cabeça do Huggy Wuggy, porque é tipo um triângulo, mas não existe aquele triângulo. Mas sabe como você faz pra acertar a cabeça do Huggy Wuggy? Como? Assim. Bora lá, tá ficando da hora, hein? É, eu acho que ele faz mais parecer fácil do que realmente é, não é, é tão fácil. Olha o trabalho, o cara vai ali, ó, com a pinça, colocar um de cada vez. Ficou muito da hora mesmo, hein? Passar de passo pra ele aí, vai jogar. Será que ele vai conseguir? É, tem essa bolinha. Ó, a mão dele, a unha, ele come unha. Ah, não, ele cortou a unha. Olha que legal, galera. Muito da hora mesmo. Olha, ah, tem que desviar daquele. Não pode cair naquele. Nem e ele vai quer. Conseguir? Será que ele vai conseguir? Ui, quase! Vai! Vai, cara! Aê! Caraca, e esse que abre a boca, que da hora, Ashley! Olha um 3D! Nossa, fez um 3D também. Será que ele vai ensinar a gente a fazer esse? Acho que ele vai ensinar. Ele vai fazer primeiro de dobrar, eu acho. Não, e o bom que ele mostra aí, galera, passo a passo. Se você quiser fazer, é só você dando pause no nosso vídeo. Vai deixando o like, vai se inscrevendo, vai seguindo em todas as redes sociais, porque filhão de verdade segue em todas as redes sociais, não é mesmo, Ashley? Isso aí! Ele já mostrou as medidas e ele desenha. Depois ele dobra vários papéis, né? Sim, ele tem que colar. Tem você que já conseguiu fazer isso alguma vez? Nunca tentei. Galera, o nome desse canal, o nome desse vídeo é 5 Huggy Wuggy Arts in Papercraft for Fans. Ó, em inglês, se você quiser ver inteiro e aprender como chega nesse resultado aqui, ele é bem comprido, ó. Aí vocês podem assistir o vídeo inteiro depois, tá bom? Daí ele fez um cada desenho e depois ele vai colar todos os papéis, olha e que ele legal. Ele ainda nem fez os outros desenhos, ele não fez o negócio 3D. Calma, 3D é outra coisa ainda. Dobrar, olha que complicação, gente, tem que assistir isso em slow motion. Por que tem um gato mostrando a língua? Não sei. E esse maluco aqui, o cara fez o Huggy Wuggy de... como que fala? Pelúcia. Pelúcia. Com esponja. Coitado Bob Esponja. F Bob Esponja. Bob Esponja já era, galera. Todas essas coisas ele conseguiu fazer o Huggy. Que da hora, guys. Isso, isso é muito certo. Corte sua... arranque sua esposa. A sua esposa? Arranque... corte a sua esponja. Arranque a parte de cima da sua esponja. Sua mãe vai ficar muito feliz. É, não faça isso, tá? Não faça isso que tua mãe vai falar: cadê a esponja pra me lavar, moça? E olha só, ficou muito bom. Seria mais fácil ter comprado um. É, pode ser, pode ser. Levou 40 dias pra ela fazer, mas o resultado está pronto, galera. Sala de palmas pra ela. Eu já tenho até 11 anos. A Roxy já tá aqui. A gente tá numa mansão. Que viagem é essa? E aí, filharada, sejam bem-vindos ao canal Pac-Man Vlog. E hoje a gente vai trazer pra vocês animes, mas não animes qualquer, super, hiper, megas de animes, né, Ashley? Isso! Explode o like, se inscreve no canal e comenta aqui embaixo qual o seu anime favorito. Comenta aqui que a gente vai estar dando coraçãozinho. Qual o seu, Ashley? O meu é Dragon Ball Z. Desafio do like em 5, 4, 3, 2, 1, deixa o like antes da tela aparecer aí! Arte em vidro. Como assim, arte em vidro? Que da hora! Que maneiro, mas pra que vai ser usado esse vidro? Sei lá, pra colocar em várias janelas. É, tá bom. Porque arte em vidro é perigoso, né, galera? Vidro quebra. Arte no arroz. Opa, esse eu quero ver, hein? Nossa, que My Hero isso? Academy. Olha isso, guys. Fazendo com arroz. O Deco. Nossa, muito top. Com arroz, isso? Arroz. Será que depois que ela fez a arte dá pra comer? Será? Já era, carninha. Show de bola. Batalha contra Goku. Como assim? Caraca, olha lá, Ashley, que você quer fazer as animações animação. Naqueles desenhos. Nossa, que massa! Ele quando ele vira gorila. Bestial, ela tá pensando até Gantaito já. Aí é One Piece. Que da hora, mano. Muito legal. Olha, o Treta News. O Treta News, velho. O que aconteceu? Também não entendi isso aí. Essa referência eu não tô entendendo. Vocês estão ficando adulto, é isso? Acho que é isso, né? Não sei, mas ficou muito legal. Quer dizer, virar o cabelo preto? Olha o rei dos piratas! Nossa!
Aí ia ser bravo. Isso ficou legal. Só de palmas, só de palmas. Só que eu não entendi ainda. É só, tipo, futuro. Passado, futuro. Acho que é isso. Eu digo. Batata. Como assim batata? O quê? Arte com batata? Não, Ashley. Ué, mas tá falando com adesivo. Não, é batata, Ashley. Você tá achando que é adesivo? É batata. Eu acho que tá errado. Ah, não, isso é adesivo. Agora é eu batata? Falei, ah. É a batata. É adesivo. Você viu ele tirando adesivo? Por que o nome é batata, então? Porque ela é a batata. Tá. Mas eu achei que era batata, porque era amarelo esse adesivo. Fui tapeado. Como pintar cabelo? Vamos ver como pinta o cabelo do desenho. Cola? Caraca. Ah, depois eu sou corante, o quê? É, acho que é... Era tipo corante pra tomar água. É tipo aquarela. Tipo aquarela? É assim que faz aquarela? Mais ou menos. Não, ficou muito bom, não é? Não ficou o que eu esperava, tá? É. Ficou legal. Ficou legal. Mas dependendo, se você pegar um giz ainda pode ser bom. É, eu fiz um desenho com giz. Olha esse desenho que a Ashley fez com giz, que incrível. Tá bom, não tá muito incrível, mas o meu ficou bom, ó o meu. Caraca, o meu ficou bravo, né? Qual que você achou melhor, da Ashley ou do pai? Se inscreve, galera, pra gente chegar logo a 2 milhões aqui no Party Time Vlog. Vlog no vlog! Corre, Naruto! Nossa, fidget spinner do Naruto, olha isso, galera. Eu já tinha visto esse vídeo. Eu já vi esse fidget spinner pra vender quando a gente tava em Miami. Sim, lembra que tinha pra vender? Sim, eu lembro. Muito da hora, muito da hora. A gente tem uma mostrando lá no nosso Instagram, galera. Se você não segue, você tem que seguir nosso Instagram, porque você tá perdendo muita coisa da nossa vida. Muita coisa. Entrando no anime. Deixa eu ver isso, como assim vai entrar no anime? Ah, o Eren. Ah, você parece já o Eren, cara. E não tá muito difícil, não. Entrou no anime. Ah, pegou o aplicativo, propaganda aplicativo. Paga nós. Tá. Beleza, tá fazendo a mão dele entrando no anime. É, fazendo a mão dele no anime. Vamos ver o que, que ele vai aprontar. Olha que dedo gordo. Que dedo gordo. O teu também não é muito magro, não. Agora tá tudo bugado os dedos. Tá, dele. E aí? Ah, que da hora. Ficou legal agora. Dava pra ter feito isso no Photoshop, mas né, ele quis fazer mais complicado. Fusão. Opa, fusão, misturando os dois. Aí, ó. Aquele bicho do mal junto com o Naruto. Aquele bicho do mal. Jutsu Kaisen junto com o Naruto. Boa. Nossa, ficou muito top. Galera, muito top. Salve de palmas. Esse desenho é o fino do fino. É brabo. Ficou muito da hora. Goku melancia. Caraca, Goku melancia. Como que seria isso, Ashley? Esse é o Goku. É ah! Goku. Não, era a minha melancia, agora é o Goku. Olha a obra-prima que esse cara fez. Uma salva de palmas pra ele? Não, milhões de palmas. Levi na Akatsuki. Vamos ver como que ele seria, vai. Ah, ficou fácil, ficou fácil. Agora melhorou. Agora ficou brabo. Ah, pior que o Levi combina, hein? Combina. Tem a carinha de mal. Apesar carinha de não ter uma cara de malvado. Melhores calças. Caraca, o que o cara fez com essa calça? Que isso? Meu Deus, o cara cria as próprias calças. Olha, por que você vai guardar pimenta numa calça? Não sei. O cara... O tio tá bestial. É, o cara... Ela virou papel por causa da guria da Katsuki que taca papel nos outros. Mosaico. Vai fazer o Levi Archer, mano. Ah, não acredito. Esses... São empenhadas, igual a mulher do arroz. As pessoas que têm muita paciência pra fazer isso. E você viu o cara mexendo no cubo? Olha isso! Sim, o cara é pro player. Eu tô sinceramente pensando, será? Porque que... esses pontinhos não será que não é montagem? Sei lá, verdadeiro ou falso? O que vocês acham, galera? Naruto TikToker. Como seria o Naruto fazendo TikTok? Essa eu quero ver, hein? Oh! É! Muito bom, cara! O muito Naruto bom! Crescendo. Naruto crescendo! Ficou bom, gostei, gostei. Naruto? Como assim, Naruto? Resultado final? Ah, o mesmo cara que fez resultado o Levi no final. Vai fazer o. Agora mostrou ele fazendo lá, você viu? Uhum. Tinha ali um com 315 cubos e ele fez um outro que tá fazendo agora, eu acho, ou tá fazendo. Nossa, cara, esse cara é maluco, ah, velho. Ah, não, agora fez com mais cubo ainda. Agora no Fortnite, exatamente, tá no Fortnite, então usa meu código PAI também joga no Fortnite, se você joga Fortnite. E eu fiz um novo canal, tá, de Fortnite, onde vai só ter Fortnite, que é esse aqui, PAI do Fortnite. Isso aí! Se inscreve lá, se inscreve lá. O editor sabe fazer.
Como assim? Ai, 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 eu vi esse vídeo já. Ah, Madara. Esse cara do... Olha isso, velho. O editor manda bala. Que isso? Ah, editor, quando você vai fazer um desse meu, hein? Prefiro não comentar. Caraca, editor. Quer ver que ele vai ter, tipo, daí... É, por trás das câmeras dele, com o ventilador, assim, segurando o ventilador debaixo dele. Sou secador ou ventilador? One Piece. Caraca, deixa eu ver. Ah, aqueles caras que ensinam a fazer, tipo, no celular. É, coisa com emoji. Com emoji. Vamos ver como que seria o One Piece. Ah, o mar. Deve colocar um barquinho. Vai colocar o sol primeiro. O sol, caraca, o cara tem a paciência. Cada um faz alguma coisa da vida. Hoje em dia os caras têm até o Instagram, os caras fazem desenho no Instagram, tá ligado? Olha eu, a Sofia, eu fico fazendo isso, começando a inventar coisa. Quando fazer alguma coisa legal, me avisa que eu posto no meu Instagram lá. Olha que da hora e vamos ver. Ah, legal. Ficou 3D, ele fez 3D ainda. Nossa, o cara manjou muito. Olha, que da hora, velho. Por que o Luffy tá dançando numa caixa? Ah, pra ficar 3D, ó. Porque tá pra frente, ó. Tá vendo? Tem profundidade. Ele fez com profundidade. Sim. Ficou insano. Ficou top. Sai de palma. Depois eu vou estar lá no meu Instagram tentando fazer. Se eu acertar, vocês vão vir lá nos stories, tá? Segue lá. Oni. Não! Coitado. Ah, já sei. Ele vai, tipo, cortar um pedaço e daí vai juntar e fazer outra coisa. Mas estragou o desenho dele. O desenho tava bonito. Estragou. Caraca, os caras que sabem desenhar assim, né? É muito difícil, galera. Olha isso, olha o desenho do cara, o empenho. E agora juntou. Ah! Solta foguete, editor, que esse é brabo! É um cachorro ou é um foguete? Pokémon comestível. Como assim? Voltou o cara da melancia. Tá falando Squirtle? O Squirtle verde? Não, o Bulbasauro. Que o Bulbasauro e o Squirtle, se perceberam, eles têm um olho meio parecido. Sim. É o Bulbasauro. É o Bulbasauro. Estou em dúvida. É o Squirtle. É o Squirtle. Ou é o Bulbasauro. Meu Deus. Ele tá fazendo dois? Nossa, ele tá fazendo uma montanha. Ele tá fazendo dois. Ah, é o Squirtle e o Bulbasauro, eu acho. É o Squirtle e o Bulbasauro. Que isso? Eu acho que é o Charmander. Agora vai rolar o churrasco. Cara, quantos anos o cara demorou pra fazer? Tá noite já. Meu Deus. Nossa, caraca, galera. Olha isso, o empenho desse cara, velho. Ah, e esse cara lá em cima? Sei lá. Galera, comenta aqui embaixo qual é a hora. Que horas é agora que você está assistindo esse vídeo? Comenta aqui que a gente vai estar dando coraçãozinho. Sejam bem-vindos ao canal Pai Também Vlog. E o desafio hoje do vlog é antes da Ashley se transformar na boneca do Squid Game. Você tem que deixar o like em 5, 4, 3, 2, 1 e pronto. A Ashley virou a boneca. Nossa, Ashley. Que isso? Oh, meu Deus, corra! Hoje, galera, a gente vai reagir às melhores arts a vir com Squid Game. Bora lá? O que que ele tá fazendo, Ashley? Ele tá fazendo a boneca do Squid Game! Caraca, eu achei que ele tá fazendo uma boneca da Xuxa. A boneca da Angélica. Xuxa, Angélica? É, você não conhece? Conheço a Xuxa. Então, a Angélica não conhece? Não muito bem. Aí, Angélica, não fica triste, tá? Ela não conhece você. Ó, seguinte... Vamos ver aqui, tá fazendo o desenho da boneca, muito talentoso, hein? Tá ficando muito bom, quem que vai conseguir fazer uma panqueca assim? Ah, é uma panqueca isso? É uma panqueca, tá fazendo uma panqueca. Será que vai dar pra fazer um negócio pra comer depois? Sim, então um monte de gente vai. Nossa, cara, ele é muito habilidoso mesmo. Verdade, olha isso, ó, falei a panqueca. Caraca, eu quero muito isso. Onde faz pra fazer um desse? Tô com fome. Eu não sei, mas eu já vi muita gente que pega uma massa colorida e fazem. Olha isso, Ashley, que incrível! Caraca, esse cara é um artista! É, só que um olho tá maior do que o outro. Ah, mas ninguém tem um olho igual do mesmo tamanho que o outro, sabia? Mas olha, a boneca do Squid Game tem? Olha o meu, olha o Diogo Defante. Deixa o likezinho antes, se inscreve, compartilha e clica no sininho do lado do inscreva-se pra receber as notificações, beleza? Tá vendo? Ninguém tem olho igual do tamanho do outro. Caraca, o que é isso? Um boneco de fogo? Eu acho que é pra fazer a sombra do corpo dele. Ah, mas é outra panqueca de comer também? É outra panqueca. Caraca, o cara pode abrir, galera, uma lanchonete só de café da manhã de Squid Game. Verdade, seria uma boa ideia de panqueca, um lugar que faz coisa só personalizada.
Imagina isso aqui em Orlando, a gente ia lá fazer vlog com certeza. Olha aí, ó, falei a sombra. Ah, caraca. Ficou muito top. Nossa, tá me dando uma fominha. Não tá me dando fome porque eu odeio panqueca. Tá parecendo bom, mas eu acho que a da boneca ficou mais gostosa. Próximo que ele vai fazer é... Ali, tá aparecendo a Lorde ali em cima. De rum. De rum, vamos ver, hein? O de rum parece ser um pouco mais difícil, galera. Eu não consigo nem desenhar no papel. Eu consigo. Uma vez eu desenhei a Zenitsu garota. A Zenitsu garota? Zenitsu garota. Quem é Zenitsu garota? O Zenitsu. Só que versão garota? Isso. Vamos ver como que vai ficar. Ah, mas ele fez só o contorno. Não, ele faz aí vira. Caraca, o cara manda muito, galera. Que isso, até o número na camisa 456. Sim, ele tomou um banho só, tá todo queimadinho. É, passou um pouco do ponto ali, você viu? Speed game, galera, com certeza é o mais fácil de se fazer. É, né? Porque você só escreve, passa ali depois uma colinha e pronto. É, esse é muito fácil, vamos ver? E... Tcharam! Pra quem fez o T-Room, esse aí tá fácil demais. Easy. Uma salva de palmas pro cara, o cara é muito bom, galera. E não esquece, já se inscreve no canal pra fazer parte da família mais divertida do YouTube. Depois que você clicar no botão de inscrever-se, clica no sininho e vai em todas as notificações, que é muito importante pra você não perder nenhum vídeo que tem todo dia aqui no Pai Também Vlog. Isso aí! Vamos ver o que esses próximos estão aprontando. Usaram aquelas bolinhas. De imã? Aquele que é imã? Isso. Meu Deus, como que o cara consegue fazer um negócio desse, cara? Olha as coisas que ele faz. Ah, isso é um artista, galera. Uma salva de palmas já pra começar esse vídeo. Que é isso? Olha ele colocando ali. Ele monta, nossa, camada por camada. Camada por camada. Meu Deus, o cara acha que tem que ter muita paciência pra fazer isso. Eu não conseguiria não, galera. Meu Deus. É, mas é muito satisfatório o barulhinho que faz. Não, é satisfatório. Ah, ele tá fazendo boneca. A boneca? Sim. Caraca. Ainda tem que modular. Nossa, galera, é muito difícil. Muita paciência também. Ah, olha lá, ele já pensou que depois ele teria que tirar aquela fileira. Ah! Caraca, o cara é um gênio, hein? Um gênio? Ah, ele fez até os olhinhos já pronto. Nossa, galera, o que é isso, velho? Meu Deus, ficou muito bom. Ficou muito bom. A cabeça já tá boa. Agora uma boa competição. Quem ficou melhor? A boneca ou as panquecas, né? São duas artes diferentes, né? Sim, vamos lá. Fazendo a roupa. A sainha dela. Caraca, o cara manja muito. Eu ia tentar montar assim um por um. Não ia conseguir fazer desse jeito que ele faz. Caraca, galera. A perninha. Nossa. Agora só tá faltando o braço. Ah, o cara fez tudo isso aí, o braço é muito fácil. Aí, o braço. O que, que será que é mais difícil, montar a boneca ou montar Lego? Ah, o que será mais difícil, montar a boneca ou montar Lego, hein? Acho que... Você falou que viu o Lego do Squid Game? Eu vi. Até pesquisa, mãe, pra ver se isso é real, hein? Que isso, agora ele fez a montagem, galera. Os guardas chegaram. Olha lá. Ele andou. Oh, oh. Caraca, que da hora. Ele bota o imã e o imã destrói. Ele coloca um negócio vermelho em volta do imã. Que daí, tipo, dá uma explosãozinha, né? Sim. De um pozinho que ele colocou ali. Oh. Olha que da hora, galera. Nossa. Caraca, o cara é muito criativo. Ai, eu não ia conseguir fazer isso, porque eu ia destruir minhas próprias criações. É, olha lá o jeito que destrói. É muito satisfatório esse vídeo, galera. Olha isso. Que isso, o cara tava baixado. Nossa, os caras mandaram demais. Ele lançou uma bola de imã. Vamos para o próximo, um artista agora que desenha. Vamos ver lá. Que isso? Como que ele fez essa arte? Tá. Ele tá ensinando. Ah, ele vai ensinar como fazer em um papel, não é um, né? Mas um brinquedo que vai trocando as imagens. Sim, precisa de mais de 4 papéis. É dobradura infinita. Ah, dobradura infinita. Você vai desdobrando. Isso e nunca acaba. Que da hora. Primeiro você precisa desenhar bem. Já tem um problema aí, galera. É, ou você também pode imprimir, né? A Ashley não desenha bem e eu muito menos. Ah, é? E quem ganhou o desafio? De quem desenhava melhor? Se você assistiu o vídeo que saiu, né? De quem desafio melhor, quem desenha melhor, a Ashley ganhou. Beleza, ele já tá colorindo o desenho aqui, né, Ashley? Sim, tá ficando bem bonito. E o primeiro desenho foi completo. Agora ele vai desenhar a segunda arte. Qual será que vai ser? A boneca, porque já viu, ó, a circulação e aqui o cabelo dela. A circulação tá passando sangue ali? Não, a circulação da cara dela. Ah, tá. Beleza, a boneca tá ficando pronta.
É o Kiko! É o Kiko, pior que parecia o Kiko do Chaves! Você tá com a minha cara? Tá vendo a bochechinha, gordo, queixinho? Verdade, bem parece o Kiko mesmo. Agora ele está fazendo biscoito. O biscoito do Squid Game, o guarda-chuva. O guarda-chuva que é o mais difícil, ninguém quer pegar o guarda-chuva, né? Ninguém. Beleza. Ele vai pegar, vai dobrar. Vai o quê? Dobrar. Ele cortou dessa forma. Fez tudo. Ok. Faz um rascunho ali. Passa cola, um rascunho. Ah, na marcação. Cara, isso é muito difícil, galera. Até assistindo aqui vai ser complicado de entender. Aí, ó, ele pega. Tô vendo aqui alguém tentando fazer depois. Não duvide que eu vou tentar depois. Olha lá, ele já conseguiu fazer. Tá pegando, tá colando mais coisa. Caraca, é muito complexo. O problema não é isso, o problema é quem inventou isso. É verdade. Tipo, a pessoa, vou fazer um papel que se dobra infinitamente. Como ele pensou nisso, né? Tipo, imagina a pessoa tava, tipo, colando um monte de papel dobrando e assim, foi indo assim, dobrando. Ah! Colando, olá! Fazendo qualquer coisa e aprendeu isso. E ficou pronto. Tadã. Cara, como que pode, galera? Super fácil, gente. Não, não é super fácil. É difícil. Agora, um outro artista que faz coisas com massinha, isso? Ima é de geladeira? Isso? Ah, tá fazendo um jogo? Ah, que legal, eles estão, ó, batatinha frita, 1, 2, 3. E aí eles estão andando. Sim, mas olha que maneiro que ficou. Olha só, Ashley. Ah, tá ensinando a fazer, ó. Com massinha mesmo. Caraca. Massinha. Só que você tem que precisar dos negócios certos, ó. Meus olhos já não é muito bom porque eu sou velho, né, galera? Eu vou olhar um negócio desse aqui. Meu Deus do céu, eu já corto um pedacinho ali do dedinho. Já não é muito bom eu fazer isso aí, não. Não, e olha a paciência que a pessoa tem pra fazer os detalhes. Sim, ó. Fazer um dos detalhes, até a parte aqui que puxa a camisa. Se você olhar assim, parece, ah, não é difícil, né? É, daí depois você tenta fazer, você fica 2 anos tentando. E não dá certo. Caraca, galera, são cupcakes, então ela é uma massa comestível. Sim, é uma daquelas massas comestíveis que esqueci o nome. Caraca, que da hora. Gengibre, alguma coisa assim. Nossa, a galera já tá fazendo aniversário do Round 6, que é moda, né? Olha que da hora. Deve o bolo. Ter alguém que fez aniversário do Round 6. Com certeza. Deve ter várias pessoas já. Sim. Nossa, que delícia, galera. Muito bom mesmo. E aí, Ashley, qual que você mais gostou desses artistas? Eu gostei mais do cupcake. Do cupcake, eu gostei mais do papel que dobra infinitamente. Mentira, das bolinhas de imã, achei o melhor de todos. Comenta aí qual que foi o seu favorito, não esquece, se inscreve no canal, explode o like. Tá pegando fogo, bicho. Do YouTube. É nóis, galera, até o próximo vídeo, fiquem com Deus e valeu, tchau. Se inscreve no canal. Se inscreve na moral. Se inscreve no canal. Vai quem que geral. Compartilhe com os amigos e deixa seu likezinho.